Não há necessidade de microfone. Olha. Em primeiro lugar, agradecer a vossa presença neste que é o primeiro convívio de Natal e, por sinal, o primeiro convívio das duas freguesias, estou a ver São Lourenço e estou a ver Salvador. Eu fico bastante agradado, mesmo, por ver aqui gente das duas freguesias, num ambiente de convívio, de partilhar memórias, e isso consolida, de certa forma, a que os mais jovens venham, porventura, a consolidar um futuro em conjunto. É essa a nossa missão, enquanto Junta de Freguesia, Junta da União das Freguesias, estou a ver São Lourenço e estou a ver Salvador. Este primeiro convívio é um teste, essa conveniência, esse convívio, essa partilha de memória do passado das duas freguesias, e é com essa missão que nós iremos trabalhar nos próximos 4 anos, ou neste caso 3 anos e 10 meses, mais ou menos. E portanto, agradeço a vossa presença. Para as crianças será oferecido, mais para o final, um pequeno presente. Para a população será oferecido também um presente, para os mais velhos e menos velhos. E, portanto, numa tentativa mais também... jovens e menos jovens. Mais jovens. Ficamos... ou mais idosos. Mais jovens e menos. É, palavra de honra, ficamos muito, muito, muito agradecidos pela vossa presença. Ver a casa cheia, é assim que se pretende uma junta, casa cheia do povo. E é com esse espírito que vos damos um bom Natal e um excelente ano 2014, repleto de alegria, de saúde e, sobretudo, de iniciativa em prol da nossa terra. Muito obrigado e bom proveito. Em Tão Bento Salvador. Em 2015 será em Tão Bento Salvador e depois em 2016 Comberá. Será em Tão Bento Salvador. E depois disso.